tô tão cansado que eu nem consigo ver onde que eu tô indo. Bati na parede. Olha, gente, ó. Bati na parede. Ai, meu Deus, gente. Eu preciso dormir. Eu preciso dormir, gente. Oh, meu Deus. Ai, já não sei onde que é a caminha, gente. Eu não sei onde que é. Eu preciso dormir, gente. Preciso dormir. Onde que eu vou dormir? Onde que eu vou pra dormir, gente? Preciso dormir. Aqui. Uau, que legal, gente. Uau, docinhos. Uau. Uau, que legal. Vamos voltar. Essa é a minha primeira vez jogando esse jogo. Eu não sei patavincas. Onde que vai pra dormir? Me falta. Onde que vai pra dormir? Dorme. Dorme. Agora. Você tá bem? Ok, deixa eu ver. Acho que é uma estrelinha, né? Meu Deus, Ginger, cala a boca. Ginger, ninguém te ama. Você é uma falha, seus pais. Deixa eu ver aqui. Uou, gente, olha. É um monstro, gente. É um monstro. Olha aqui, ó, a boca dele e os dentes. Olha, ele é um monstro. Ai, meu Deus, a gente tem que correr. Ai, meu Deus. A gente tem que correr, gente. A gente tem que correr, tem que correr. Vai. Vai, a gente tem que ir. A gente tem que ir. A gente tem que ir. Vai. A gente tem que esconder na piscina. Vai, gente, vai. A gente tem que esconder na piscina. Eu vou esconder aqui fora, onde que ele não consegue ver. Na verdade, não. Eu vou esconder dentro do banheiro. Eu vou fazer totô enquanto ele não vem. Ai, meu Deus, gente. Ai, meu Deus. Meu Deus, é o irmão dele que é branco. Meu Deus. Meu Deus. Tem que ir. Ai, meu Deus, ele é ainda maior. Meu Deus, gente. Ele é ainda maior, ó. Olha isso, gente, como ele é gigante, ó. Ai, não, tem que pegar o bem. Não pega o bem. Não. Olha a boca dele. Grandona, cheio de dente. Ai, meu Deus, vai matar o bem. Não. Meu Deus, vai matar ele. Eu vou ser comido. Meu Deus, o bem. Não, mais. Gente, ignora essa parte. Não, eu não quero isso. Não. Não. Tá aqui então. Vai, carrega aí o jogo. Carrega o jogo. Eu disse carrega o jogo. Oh, meu Deus, eu acho que o Ben escapou.
Ok, vamos dar injeção nele porque o vírus do monstro tá no bem. Ele precisa disso. E ele precisa disso e disso. Não quero isso. Não. Ok, vamos ir lá fora pra ver o que é. Meu Deus, é impossível. É um monstro gigante. Meu Deus, olha ele ali que veio. Meu Deus. Tem que correr. Eu acho que ele já foi embora, né? Não, é o irmão dele malvado, que é ainda pior. Não. Eu tenho que correr. Eu tenho que esconder aqui. Tenho que esconder aqui em cima. Ok, gente. Fica bem quietinho. Não, fica bem quietinho. Fica quietinho. Não. Você também, eu acho. Não. Ok, eu acho que o monstro saiu. Ai, o monstro saiu. Vamos na piscina de xixi, ou o que isso é? Areia. Ah, é areia. Areia cheia de cocô, isso é, né? Ok, você vai... Você também precisa de um médico, porque o monstro te pegou com vírus. Precisa disso. Eu não acho que é assim que funciona. Ele morreu. Eu matei uma pessoa. Ok, gente, isso vai ser o final do vídeo. Tenha um ótimo dia. Tchau.